E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada, eu tô muito de boa hoje, muito de boa mesmo. Por quê? Mano, o canal acabou de atingir 10 milhões de inscritos. Somos um canal com 10 milhões de inscritos, mano. Tô me lembrando do tempo que a gente tava começando o canal, sabe? Que muita gente falava, não desiste, você ainda vai ter 10 milhões. Eu falava, será? Tô me lembrando dos momentos bons, dos momentos difíceis, tá ligado? E, mano, tô muito feliz com isso. E eu tô até pensando em fazer alguma coisa pra me comemorar, sabe? Alguma coisa pra me comemorar esses 10 milhões de inscritos que, mano, uma data marcante aqui, ó, no dia de hoje. Tô pensando aqui em fazer alguma coisa pra dar uma comemorada, tá ligado? Vamos ver o que eu vou fazer. Vocês ficam ligados até o final do vídeo que eu vou trazer novidade aqui. Eu acho, né? Pelo menos eu tô querendo, vamos ver se eu vou conseguir. Mas enquanto isso, olha que chegou aqui pra mim, uma caixa. Amo receber caixa. Ô Jack, você viu a caixa? Ih, que preguiça, hein, cara. O que será que tem nessa caixa? Será que tem raçãozinha pra cachorrinho? Vamos ver, Jack. Você quer ir passear? Aí, cortou até a carinha de sono, né? Vamos passear, Jack? Jesus do céu, aí, cachorro louco. Essa caixita aqui, ó. Meu Deus, vamos ver. Olha, bem embalada. Plástico. Ó, gente, a loja Seu Pisante tá patrocinando o canal e ela mandou alguns tênis que dessa vez não vão ser pra mim. Eu vou pegar esses tênis que estão aqui e vai ser de presente, tá ligado? Vou dar de presente pra minha mãe, pro meu pai e pra um primo meu. Mano, eu quero indicar pra vocês a loja Seu Pisante. Eu vou deixar aqui, ó, o site e o Instagram deles. Eu quero que você corre lá no Instagram deles porque tá rolando um sorteio, tá ligado? E esse sorteio vai se encerrar dia 1º de agosto. Então, galera, você já tem que correr pra lá, seguir eles pra participar. E fica atento nas regras. Todos os tênis que eu ando usando são da loja Seu Pisante e eu aprovo. Ó, você vai lá no site deles, que tá aqui, ó, no primeiro link da descrição. Acessa lá. Tem tênis feminino e masculino a partir de R$29,90. E em compra acima de R$450, o frete é grátis para qualquer lugar do Brasil. Então, galera, já corre lá, participa do sorteio que você pode ganhar. E também acessa o site deles aqui, ó, e dá uma olhada nos tênis. Mano, você vai pirar, velho. Você vai pirar. Beleza? Bom. Agora, mano, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar meu Uno e eu vou sair daqui de casa. Por quê? Porque a gente tá tramando uma coisa que vocês vão ver. Vocês vão ver. O Neira tá aqui. Tô dando um trato na escada ali, então daqui a pouco eu vou colocar ela, tá ligado? Também já deu um talento aqui, ó, no pneu, tá vendo? É um pneu novinho, mano. Queria agradecer o Roger Pneus. Deu um descontão especial pra nós aí, pra trocar o pneu do Neira, tá ligado? Valeu, Roger Pneus. Segue ele lá no Instagram, vai lá e comenta. Valeu, mano! E galera, olha isso. Vamos viajar de Uneira, tá ligado? E rapaziada, ó, luzinha aqui que eu arrumei, tá ligado? Não tá funcionando. O negócio liga de primeiro, filho. Ó. Ó, a luz fica até mais forte. Ah, moleque. Passei ali na casa dos meninos e a gente já veio aqui, ó, nessa loja pra comprar algumas coisas. Tô com o Léo e com o Boquinha aqui. Mano, você vem batendo um rango dentro do Uno, velho. Eu falo, esse carro aqui é carro de firma, entendeu? O peão vem batendo até um pratão lá dentro. Massa, pá. Massa. Olha lá, arrozão. Derruba feijão. Já derruba feijão ali, fica azedo daqui lá. Fala pra galera, o que nós vai aprontar com esse carro? Mano, vida, não expliquei direito. A gente vai pegar uma escada ali primeiro pra aerodinâmica dele. Não, a escada já tá ficando boa lá. Tô dando um talentinho nela pra nós levar ela. Mano, esse carro vai... Esse carro empresarial, mano. Vai. Vai encher ele de mala e vai pra praia com ele. Vamos atravessar o sul do Brasil com ele, mano. Vamos dar um rolezão, mano. Ó, tomara que aguente chegar lá. Ah, né? Aguenta, hein, mano. Aguenta. Você acha, Léo, que aguenta? Acabou. O quê? Comida. Chegar na praia? Ah, aguenta, é o louco, é um comercial, empresarial, né? É, várias malas, é igual aqueles carrinhos que leva bagagem de avião. De avião, pro avião, né? Ô, Léo. Mano, não é querer acelerar vocês não, mas tem meia hora pra essa loja fechar. Vamos, vamos. Ó, mas deixa eu te falar uma coisa. Você viu que tem um zuninho aí que dá pau em Camaro, né? Você tem um Camaro. Duvido. Eu coloquei a escada em cima. Tem um ninho. E eu já falo pra você. Só que a escada já te desafio. Já uma aerodinâmica que... Numa arrancada eu já te desafio. Demorou pra você. É, só a escada tem 200, Léo. Não quero mais, não. Só a escada. Ó, do jeito que tá aqui, o Uno perde, porque tá sem a escada. Você tá vendo, né, Boquinha? Que tá sem a escada, só tá com o suporte. Suporte escada, não. Escada, aumenta 200 cavalos. Como você arranjou essa escada aí que eu quero comprar também? É com a escada no Camaro. Essa escada só funciona no Uno. Ah, só no Uno? É o remap do Uno. Ah,
entendi. Não tem take. É. Tem. Vamos. Vou guardar meu prato aqui. Guardei o prato. Pô, tem que apertar o pino aqui, ó. O pino da trava, tá ali, ó. Eu não apertei o pino de trava. Aí, ó. Senão não fecha? Vai. Aê, moleque. Bora. Muita coisa pra comprar, Boca? Não, só vou comprar uma máscara e uma bola daquela ali, ó. Eu acho que eu comprei algumas coisas já que eu preciso. Então, eu preciso de uma bola daquela ali. Será que é essa daqui? Será? Será que é? Sei, né? É aquela ali, né? Será que ela aguenta? Você agora ferrou. E qual que é essa bola aí? Então, deixa eu chamar a mulher ali pra ela ajudar ela. Ó, tem que levar umas roupas de academia. Por quê? Você é gordo? Pra brincar na praia. Brinca com a blusa da Hora 21 que a gente vai comprar. Vamos comprar coisas divertidas, uma bola, um skate, um patinho. Aqui, ó, que louco isso aqui, viado. Uma super boa. É outra, vamos pegar. Meu Deus. Viu? Já vai no Paraguai. Lutando com a poeira. Vamos fazer essa aqui na areia, ô Boquinha? Mano, tem umas par de coisas que não é preciso ainda pra levar pra viagem, tá ligado? E detalhe, vai viajar com um amanhã. Então... Amanhã. Mano, tamo ferrado. Quem quer bater um peleiro comigo com uma bola de 2 kg? Nossa, 2 kg, velho? Isso aí você jogou na cabeça do... Você joga na cabeça de alguém, você derruba. Dá de cabeça, Boquinha. Pô, é pesada essa bola, né? Vai, chuta, joga pra mim. Já acerta a prateleira aí, você derruba. Ó, tá aqui, ó. Vamos fazer um duelinho rapidão aqui? Vamos. Você quer quantas vezes pra me acertar? É, não sei, vamos ver se eu acerto primeiro. Sai fora. Errou! Voltou a bola. Vai, vai. Ó, vou até dar o pulinho, ó. Errou! Ui, vai, Boquinha. Vai, vai, eu agora. Vai, Boca. Vai, vou ensinar você. Moleque doido! Ô, louco! Joguei na NBA já. Aham. Vamos correr, velho. Vai correr, fechar esse correr. Negócio. Os caras. Léo, os caras vão expulsar nós daqui, Léo. Ainda errou ainda. Que merda, hein? Mão, eu acho que eu vou levar um desse aqui, hein? Olha esse aqui, dá da hora, hein? Se a água da praia lá onde que a gente for limpinha. For limpinha, mano, eu vou levar um. É, pega com entrada pra GoPro, Zé. É mesmo, verdade. Ó, com entradinha pra GoPro. Nossa, aí, tem com entrada pra GoPro. Ah, eu acho que ele vem. Não, ele vem. Ele vem, ele vem separado aqui. É. Eu tenho que comprar, ó. Vintão. Tá tomando uma aguinha, né? Aquela aguinha que eu tô com uma sede. Vamos chegar lá do Decathlon. Moleque, você tá... Thiago agora vai dar uma palavra. O que que nós tá aprontando, Thiago? Mano, a gente vai viajar. Um de escada aí, né? Nós vamos levar o Uno dessa vez. Não, não vai de ostentação de áudio, de Camaro, não. Vamos de Uno com escada em cima, mano. Quantas? 5 motos? Então vai com as motos também, 5 né? 5 motos. Mano, esse bagulho vai ser louco. E a grande surpresinha pra galera que... Já teve vídeo aqui do canal comprando a moto. Mas você não falou que moto que é? Fala. Ah, os caras viram comprando a moto, né? Mano, uma GS 1200, né? É a R1200. Mano, de modão, hein? Ideia que não vai daqui lá revezando. Não, você vai tudo doido. E o Ninho junto. Mano. Eu te falar uma coisa, coloquei a escada em cima. Você não remapeou o Uno? Não, o remap do Uno é colocar uma escada, entendeu? Oi, eu vou usar essa escada lá, mano. Você vai ver, vai acompanhar todo mundo, mano. Mano, vai acompanhar todo mundo. Pancada, quem tá curtindo esses vídeos, vlog daqui pra lá, mano. Vai ser tudo da viagem, né? Vai ser louco, moleque. Vai ser louco. A viagem mais louca da nossa vida, mas... mano. Mano, Uno zero, mano. Ó, meteu um pneu novo. Não, pneuzão novo pra não deixar nós na mão. Por isso tá que eu ligado? Vou ser mais fácil as motos paradas do que esse carro aqui, não, mano. Ó, ó, a escada. A escada vai aqui. A escada eu tirei porque eu fui fazer um negócio nela, tá ligado? Tem. Mas não vai levar ela. Não pintou a escada, não. Então, tô pensando, o que você acha? Pintá-la de laranja, de vermelho. Vai pintar lá, mano. Porque ela é cromada. Não vai fazer ela é alumínio. Não vai fazer uns bagulho massa com essa escada, Mike. Então, essa escada aí, ela é pica, mano. Ela, tem, ela faz um monte de coisa. Eu não mostrei no vídeo ainda, porque eu já tô planejando algumas coisas. Daí, né, mostra pra galera fazendo vídeo. Mas, ó, eu acho que ele aguenta chegar lá de bom, hein, mano. Louco, filho, vai suave. Ô, James Bond. Vai. Você vai com nós também? Eu vou. Rapaz, fiquei sabendo que você vai no tanque de guerra ali da empresa? Vou. Ah, cai a escada em cima ainda. Vixe. Ô, Miguel. Oi. Você não vai, mano? Eu não vou dessa vez. Ô, Miguel, pai. Depois que você começou a namorar, você, mano... Eu namorar? É. Você não acha, gente? Eu acho que ele tá desandado. Não, o Miguel, ele só tava querendo ficar com a namorada a partir de agora. Depois dessa, velho. Abandonar nós. Não fala uma coisa dessa, não, que você tem mais não. Tô namorando. Ô, Thiago. Miguel, da última vez que eu vim aqui, peguei ele na saveira ali no telefone com a menininha. É. Depois decidiu, o Miguel nunca mais foi o mesmo. Nunca mais, não vai nem viajar. Vai casar, velho. Vai casar? Vai casar. Eu vou casar com ele. E o Renato também vai com nós, louco, de Uno e moto, hein, Renato? Moto, horneteira. Mano, você já vai botar a Hornet pela primeira vez na estrada pra viajar?
Primeira vez, mano. Nossa. Bora, FJ, já arrumou tudo? Mano, o carro tá ali embaixo, já até desdobrei o banco lá, vai caber tudo, tá ligado? Fechou, fechou. E a próxima parada... É a garrafa caindo. É a garrafa... Mano, sorte que eu caí em cima do meu pé, senão ia quebrar o negócio, velho. Ei, você vai aguentar o pancadão? Não vou. Se agora você viu, né? Não vou de XJ, não. Eu vou de 1.200. Ah, não aguento, né, mano? Mano, mas eu tô achando que na estrada, perigoso eu perder ainda, velho. Os caras, mas não vai de boa também, né? Não vai ser sagadão. Não sei, né? Nós sem falar, vai de boa, daqui a pouco vai! Então já tá todo mundo se preparando, tá ligado? Nosso amigo Reginaldo Garcia já tá aqui, ó, se preparando na partida de Crossfire, que ele já arrumou as malas dele, tudo, já adiantou os de tudo. Tá, é só partir! Eu tô jogando a última partida aqui de Crossfire e já era, isso aí, mano. Bom, então, rapaziada, eu vou fazer o seguinte, vou lá pra casa e eu vou deixar o Uno aqui já, tá ligado? Porque o Uno vai levar as nossas malas e eu vou de moto. O nosso fotógrafo vai com o Uno e o James Bond também, tá ligado? James Bond ali. Falando isso, Zombo, cadê a bolsa do James? É, por favor, né? A bolsa do James! Pô, você mal pegou a moto, você pegou a moto hoje? Mano, eu comprei o negócio, eu falei o quê? Tô batendo 10 milhão, tá ligado? E partiu. Falei, não vou, eu falei, eu já vou comprar esse presente pra mim mesmo de 10 milhão, 10... vou viajar com ela. Nossa, mano, imagina, só nave. Não, cara. Dá pra entrar na areia com a moto, velho. Será, mano? Claro que dá. Acho que a 1.200 não entra, não. Ah, morri. Ela entra, ela de rally, esses negócios. Será, mano? É, bagulho é louco. Nada, pra asfalto, não é? Nada, você vai ver depois. Nós já temos ela lá na areia já, mano. Então eu vou fazer isso. Vou lá pra casa, vou deixar um aqui e amanhã a gente tá indo, tá ligado? Eu não vou falar o destino. Por quê? Porque eu quero que vocês fiquem ligados aí nos próximos vídeos que estão por vir, tá ligado? Então vocês ficam de olho aí no meu canal, no canal dos meninos aqui. E vocês vão ver o que, que tá por vir. Vida, até amanhã então. Até amanhã. Até amanhã cedo. 7 horas aqui. E pau, 700 km, e pau na lenha. Nossa, 700 km. Barulho de soltando no ouvido. Ah! Nossa, é legal nas primeiras 2 horas, depois fica. Depois fica surdinho. Nossa, é foda, mano. Aí vamos. E eu vou com essa belezinha aqui, ó. Que eu não mostrei direito aqui no canal, tá ligado? Só vou mostrar a frente. Só pra vocês verem. O que vocês acham, hein, mano? Será que vai dar pra viajar? Olha o tamanho dessa jagrança, mano. Você é louco? Vou dar uma ligadinha pra vocês verem, tá ligado? Vai bem ali, né? Tchau, tchau, tchau. Vixe, Maria. Ó os farol, rapaziada. Os farolzão do bagulho. Parece tipo assim, né? Não fica no escuro, mano. Ó. Vem aqui. Tá, salta. Assim é mais da hora, né? Tudo ligado, né? Tudo assim. Estamos descendo um caminhão, ó. Olha aí, velho. Aí. Tá, filho. Bom, rapaziada, vou fazendo o seguinte, eu vou encerrando esse vídeo por aqui. Fica ligado aí, ó, que nós vamos viajar com essa moto, eles vão curtir, tá ligado? Mas, o mais importante, vamos viajar com essa naveira aqui também, Udeira, mano. A escadona vai aqui em cima e vocês vão ver, o negócio vai, mano, apavorar com tudo. Bom, por hoje é só, vamos encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando o canal, muito obrigado a vocês aí que estão sempre assistindo. Amanhã tem vídeo aqui, meio-dia, então fica de olho. Bom, eu indo nessa, muito obrigado a todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu, fui!